Oi, gente, tudo bem? Eu estava aqui gravando o vídeo de mala de maternidade e vou aproveitar aí o embalo que eu já tô aqui na frente da câmera mesmo e vou gravar pra vocês diferença entre primeira e segunda gravidez. Eu atualmente estou na minha segunda gravidez, pra quem chegou aqui e não me conhece, eu já tenho uma filha de 1 ano e 4 meses e tô no finalzinho da minha segunda gravidez, que é de outra menina, né? Minhas duas menininhas. Ai, gente, eu estou muito ansiosa. Eu estou com 37 semanas e quantos dias? Quarta, quinta, sexta, sábado, 4 dias. 37 semanas e 4 dias. E eu já estou para ganhar. Assim, já estou. Na quarta-feira, hoje é sábado, na quarta-feira eu tava com 3 centímetros de dilatação. Então ela pode nascer a qualquer momento. E agora eu tô aqui para falar um pouquinho sobre a diferença da primeira e da segunda gravidez. Quando eles falam que cada gravidez é única, gente, é pura realidade, assim. É muito verdade. Porque na minha primeira gravidez foi tudo muito tranquilo. Não que eu tenha tido problema nessa gravidez. Também não tive problema nenhum em relação à gravidez, mas os sintomas foram completamente diferentes. Então, na minha primeira gravidez, eu tive enjoo só bem no comecinho, poucas semanas. Nessa segunda gravidez, eu tive enjoo no primeiro trimestre inteiro. Então, até 12 semanas, na verdade, até umas 14 semanas, eu tive muito enjoo. Eu perdi 5 quilos, eu não conseguia comer. Tinha dia que eu fazia uma refeição por dia, porque eu realmente não conseguia colocar nada no estômago. Eu odeio vomitar, então assim, eu evitava o máximo. E eu não vomitei. Sempre que vinha um enjoo, eu tipo, respirava fundo, eu me concentrava assim, falava assim, não, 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 não vou vomitar, não vou vomitar. Porque eu odeio, eu realmente odeio. Eu ficava com um baldinho do meu lado, mas eu consegui me controlar e não vomitei. Mas eu passava muito, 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 muito mal. E na gravidez da Melanie, foram poucas as vezes que eu passei mal desse jeito. Acho que, assim, uns 3 episódios de ter muito, enjoo muito forte, assim, vontade de vomitar. Mas dessa vez era todo dia. Todo, todo, todo dia. Eu também senti muito mais calor nessa gravidez. E olha que. Estamos no inverno, gente. Eu moro em Utah, nos Estados Unidos, e aqui praticamente a minha gravidez inteira. Não, no comecinho era verão, né? Porque eu engravidei quando? Nem sei quando, mas já perdi as contas de quando eu engravidei. 9 meses atrás. Então no comecinho ainda tava quente, mas depois a gente entrou no inverno e eu com um calor absurdo, assim, tipo, fazendo -2 graus, eu saía com essa blusinha aqui. Só. Tipo, não sentia frio. Eu fui pro Brasil em dezembro. Gente, eu faltava morrer de calor, assim. Eu passava mal de calor mesmo. Eu fiquei super inchada e eu sentia um calor absurdo. Eu não conseguia dormir à noite por causa do calor. Porque no Brasil, em dezembro, é verão, né? E, gente, não sei como grávidas sobrevivem no Brasil no calor. Aqui também é muito quente, só que aqui tem ar-condicionado em todo lugar. E no Brasil, não, né? Não é algo assim que tem. Claro que existe ar-condicionado no Brasil, óbvio, mas não tem em todo lugar igual tem aqui. Então, a gente tem ar-condicionado aqui 24 horas por dia dentro de casa. Porque é a cultura daqui, né? Tipo, ou é ar-condicionado ou é aquecedor. Um dos dois tá ligado, porque hoje a gente tá no verão, hoje tá no inverno. E no Brasil não tem. Tipo, na casa da minha mãe não tinha ar-condicionado, minhas tias, minha avó não tinha. Então eu tive que conviver com calor. Com máscara, né? Por causa da pandemia e tal. Nossa, eu sofri, gente. Foi maravilhoso ir pro Brasil, mas eu sofri com a questão do calor. Então, nessa gravidez, eu senti muito mais calor do que na primeira gravidez. E minha pressão não tava alta, minha pressão é super baixa. Então, não sei o que aconteceu. Em relação a peso, eu ganhei mais peso nessa do que na primeira. Tipo assim, engraçado, né? Porque eu perdi peso no começo dessa gravidez. E na gravidez da Melanie eu não perdi peso. Eu só fui ganhando gradativamente, né? E nessa eu perdi peso e depois eu recuperei o peso que eu perdi e ganhei mais. Então, no total, eu ganhei. No total dessa gravidez, eu ganhei 15 quilos. E na outra gravidez, eu ganhei 13 quilos. Acho que é isso.
Tô esquecendo números, gente. Números na minha cabeça não fica, mas eu acho que é mais ou menos isso, tá? É, e o ideal que eles falam é você ganhar 1 quilo por mês. Então, eu poderia ganhar 9, ganhei 15, né? Depois a gente corre atrás do prejuízo, né? Mas estamos aí, com 15 quilos a mais. O que é muita coisa. Mas depois a gente perde, depois a gente corre atrás do prejuízo. Eu tive uma alimentação muito mais equilibrada nessa gravidez do que na primeira gravidez. Na primeira gravidez eu comia de tudo. Nessa eu consegui me controlar mais. Só que quando eu fui pro Brasil, gente, eu falei, 5 anos saindo do Brasil, eu vou comer tudo que passar pela minha frente. Então eu ganhei 5 quilos em 2 semanas no Brasil. Comi de tudo. E aí depois quando eu voltei, eu manti o peso que... Eu voltei do Brasil e manti o mesmo peso, assim, por 2 meses. Dezembro, janeiro, fevereiro, 2 meses, exatamente. Agora que eu voltei a ganhar mais um pouquinho, já tô no finalzinho. Aí tem também a questão de inchaço e tal. Mas 5 quilos no Brasil faz parte, né, gente? Mas a minha alimentação nessa gravidez tá muito mais equilibrada do que a minha alimentação na primeira gravidez. Estrias. Na minha primeira gravidez eu tive estria na lateral. Então, aqui no culote, sabe? Eu tive estrias, que até hoje estão vermelhas, porque afinal faz pouco tempo. E nessa gravidez eu tive estria na frente, na barriga toda, gente. Na barriga toda. Tá tudo, assim, parece que veio um gato, assim, e arranhou, sabe? E eu não coço. Não coço de jeito nenhum, mas não adiantou. E eu tô passando muito creme. O creme fica até tá escondido atrás daquele quadro ali, ó. Mas toda noite eu passo creme e não adiantou nada. Tô bebendo bastante água, hidratando. Não adianta, gente. Quando é pra ter estria, vai ter estria. Não há creme que resolva. E aí depois que ela nascer, eu vou tentar fazer algum tratamento pra ver se elas, né, amenizam. Porque sumir não vai. Mas tive muito mais estria nessa gravidez do que na primeira. Na primeira eu tive muito mais desejo de comida. Nessa eu não tive desejo, nenhum desejo específico, pelo menos. Eu tenho vontade de comer doce, mas desejo de comer uma torta de frango catupiry. Não. Doce. Me dá um doce que eu tô satisfeita, sabe? E na primeira gravidez eu tive bastante desejo de comer McDonald's, de tomar um milkshake de morango, sabe? Eram coisas mais pontuais, assim. Eu sabia o que, que eu queria. E dessa vez, não. Meu cabelo cresceu nas duas gravidezes, meu cabelo cresceu muito. E, tipo, dá um volume no cabelo, sabe? Dá um brilho no cabelo que podia durar pra sempre. Mas quando a Melanie nasceu, meu cabelo caiu muito. E eu espero que dessa vez não caia tanto, porque fiquei com umas entradas aqui, tá vendo? Tipo, caiu bastante meu cabelo depois que a Melanie nasceu. Unha. Minha unha durante a gravidez da Melanie ficou maravilhosa. Não quebrava por nada, super forte, crescia. Dessa vez minha unha tá... Isso aqui eu tive que fazer extensão, porque minha unha não cresce de jeito nenhum. E ela quebra. Ela tá igual papel. Ela quebra. E é a primeira vez que eu faço extensão, tá? Você pode falar, ah, é porque você faz extensão, a unha fica fraca. Não, eu só fiz agora. Antes eu tava tentando deixar minha unha crescer. Não crescia de jeito nenhum. Minha pele ficou boa nas duas gravidezes, gente. Eu tô até com uma espinhazinha assim, aqui, ó. Mas normalmente eu tenho espinha, principalmente nessa área aqui da testa. E de vez em quando aqui, assim, porque meu cabelo é oleoso, então de vez em quando eu tenho umas espinhas assim. Não tô tendo espinha aqui, e só apareceu essa aqui agora, mas eu sempre fico com a pele muito boa durante a gravidez. Meu cabelo é extremamente oleoso, e na gravidez ele fica menos oleoso. Então, normalmente, assim, quando eu não tô grávida, eu tenho que lavar o cabelo dia sim, dia não. Quando eu tô grávida, eu consigo lavar o cabelo, tipo, dia sim, aí passo 3 dias sem lavar e depois lavo de novo. Então, é ótimo. Mas é só nascer que meu cabelo volta a ser oleoso de novo. Minha pele tá muito seca. Muito, muito seca. E eu não lembro da minha pele tá seca assim
na gravidez da Melanie. Então eu senti muita diferença na pele. E eu tô bebendo água, tô me hidratando. Eu não sou de passar creme. Não passo creme na perna, no braço, assim, só na barriga. Só onde dá estria que eu passo creme. O resto, eu não gosto da sensação do creme na pele, sabe? Fica aquela coisa meio grudenta. Então eu não passo. É, então minha pele tá bem seca. Minha barriga é muito maior nessa gravidez do que na gravidez da Melanie. Mas o médico falou que é normal, porque como eu engravidei, a Melanie tinha só 9 meses quando eu engravidei, o músculo ainda não tinha voltado pro lugar, ele, né, tipo, toda a musculatura que ainda tava voltando, fechando, e não tinha mais aquela rigidez que tinha na primeira gravidez, que é quando expande, né, tá tudo compactadozinho ali. E aí na segunda gravidez, como foi muito rápido, ainda tava tudo muito solto. E aí a barriga cresceu mais rápido. Gente, eu jurava que eram gêmeos, porque minha barriga tava muito grande. Continuou muito grande, muito maior do que quando a Melanie nasceu. Então, não tem nem comparação. Até achei que a Meg ia ser muito maior que a Melanie ou algo assim, mas não. Pelo ultrassom que a gente fez, ela tá tamanho... mesmo tamanho que a Melanie nasceu. A Melanie nasceu 49 centímetros e a Meg provavelmente vai nascer desse tamanho aí também. Pelas estatísticas, né, que a gente conseguiu pelo ultrassom. Na gravidez da Melanie eu tava muito mais ansiosa. Talvez por ser primeira gravidez, né, que tipo nunca tinha passado por isso. Eu tinha muito medo do parto normal, então eu queria uma cesárea de tudo quanto é jeito. E dessa vez eu tô mais tranquila, porque na primeira gravidez, além de ser a primeira gravidez, eu tinha acabado de casar. Acabado, assim. Casei, aí já engravidei e eu saí do trabalho, então eu tava acostumada a trabalhar fora. Passei a ficar dentro de casa, então eu tinha muito tempo pra pensar, sabe? E tudo muito novo, então eu fiquei muito ansiosa. Nessa gravidez, eu tenho a Melanie pra cuidar, eu trabalhei até semana retrasada, muito, mas trabalhei muito. Dentro de casa, mas trabalhei muito. Muita coisa pra fazer, muita coisa na minha cabeça. Teve a viagem pro Brasil, aí a gente voltou do Brasil, meu avô foi internado com Covid, aí meu avô saiu do hospital, meu pai foi internado. Então, assim, muita coisa na minha cabeça o tempo todo, eu não tive tempo de parar e pensar, sabe? Tipo... tá chegando o parto e tal. Não tive tempo pra isso, gente. Eu fui parar essa semana, agora. Foi quando eu parei de trabalhar. E aí eu tive esse tempo pra começar a arrumar a mala, porque não tava nada pronto. Nada pronto. Então, eu não tive esse tempo de ficar pensando e tal, e ficando ansiosa, porque era muita coisa que eu tinha pra fazer durante toda essa gravidez. E cuidar da Melanie, e trabalhar, e cuidar da casa, do marido, né? E assim, da viagem, passaporte da Melanie, tudo isso. E pandemia, marido trabalhando em casa. É há um ano já, gente, que ele tá trabalhando em casa. Então, não tive tempo de ficar ansiosa. Tô ansiosa agora, porque foi quando eu parei. Falei, estou de licença maternidade, me deem um tempo, não vou trabalhar agora. Vou curtir o finalzinho da minha gravidez, né, e preparar as coisas pra chegada da Meg. Então, eu não tive esse tempo de pensar. Então, essa diferença, assim, em questão de ansiedade da primeira pra segunda gravidez, foi isso. Outra coisa, eu tinha medo de parto normal, hoje em dia eu tenho medo de cesárea. Eu quero porque quero que seja parto normal. Não quero uma cesárea, só assim, em último caso, se precisar. Mas eu estou extremamente confortável com a ideia do parto normal. Aqui nos Estados Unidos é cultural ser parto normal. Só é cesárea quando você paga um médico particular e fala que quer ter cesárea, ponto final. Ou quando você já teve uma cesárea anteriormente, aí eles fazem a cesárea de novo. Ou quando há uma gravidez de risco, um parto de risco, ou... enfim, acontece alguma coisa que tem que ser cesárea.
Caso contrário, parto normal. E eu fiquei apavorada com isso na minha primeira gravidez. E hoje eu tô super tranquila em relação a isso. Tipo, quero parto normal, quero parto natural, inclusive. Se... quero agora, né? Vamos ver se na hora da dor eu vou continuar querendo. Eu posso mudar de ideia e pedir, pelo amor de Deus, me dá uma anestesia. Mas hoje, sábado, né? Quero um parto natural, sem a peridural. Vamos ver se vai rolar. E a diferença também é que tem uma doula. Então, na primeira gravidez não tinha doula. Agora eu tenho uma doula que tá fazendo acompanhamento comigo, que me tirou várias dúvidas, né? E assim, eu acho importante você ter uma pessoa que sabe do seu lado. Principalmente porque minha mãe não tá aqui, né? Minha sogra não mora aqui, vai vir pra ficar com a Melanie, mas não mora aqui. Então, gente, eu não tenho alguém aqui, tipo, pra, né, pra me falar, vai fazer isso, vai fazer aquilo. Então, no meu primeiro parto, eu fui, assim, sem saber nada. O que o médico falava, eu falava, aham, é isso mesmo, e foi. E dessa vez eu já tenho ela, que vai estar do meu lado, que vai estar me explicando, que vai estar me orientando. Falar, olha, acho que agora é a hora de ir pro hospital. Da outra vez eu fui super cedo pro hospital. Tava com 2,5 cm de dilatação, mas já tava com as contrações ritmadas, então fui pro hospital. E agora ela vai estar aqui, em casa, comigo, me acompanhando. E aí quando ela falar, tá na hora de ir pro hospital, a gente vai pro hospital. Mas eu quero passar o máximo de tempo possível aqui em casa. No meu primeiro parto eu fui pro hospital às 10h30 da manhã e a Melanie nasceu no dia seguinte, às 8h47 da manhã, então eu passei muito tempo lá. E agora não, eu quero ficar aqui, eu quero ficar com ela, com a Melanie. Ir pro hospital só quando realmente for necessário. Se Deus quiser, minha sogra vai estar aqui cuidando dela, então ela não vai sair do espaço dela. E ainda tem isso, né, gente? Dessa vez eu tenho ela pra me preocupar. Eu sei que, por mais que ela... pode ser qualquer pessoa que tá aqui com ela, eu vou ficar pensando nela, porque ela nunca ficou longe de mim, eu não, nunca fiquei longe dela, e é uma dependência dupla, sabe? Tipo, não só ela de mim, mas eu dependo também de estar perto dela, pra, assim, me sentir segura. Então eu sei que isso vai ser um desafio. Da outra vez eu não tinha nada pra pensar, eu tava inteiramente ali pra aquele momento, com medo, mas tava ali. E dessa vez eu tenho a Melanie, que não pode ir pro hospital com a gente por causa da pandemia. E eu, querendo ou não, eu vou ficar preocupada com ela, sabe? Tipo, a minha doula falou pra eu levar uma pecinha de roupa dela, com o cheiro dela, pra ficar perto. Olha, eu começo a falar, meu olho já começa a lacrimejar, porque eu vou ter que ficar 2 dias longe dela. E não vai ser fácil, mas eu vou levar uma roupinha dela pra ficar comigo. E é isso, gente. Acho que a maior diferença, assim, entre a primeira gravidez e essa, não exatamente a gravidez, mas o parto, essa preparação para o momento de parto, é que da primeira vez eu estava com muito medo de tudo. Muito medo da dor, muito medo da anestesia, muito medo de alguma coisa dar errado, muito medo de eu não conseguir, eu não ter força suficiente. E dessa vez eu sei que eu consigo. Eu sei que eu vou ser forte o suficiente, eu sei que eu vou fazer o que precisa fazer, porque é instinto, a gente faz, tipo, não importa o que seja, a gente faz, entendeu? E eu sei que vai dar tudo certo, que eu vou estar na mão de profissionais que são extremamente capacitados, sabem o que estão fazendo, estão ali pra, né, me dar suporte, e vai dar tudo certo. E se eu precisar fazer uma cesárea de emergência, eles estão preparados pra isso também e eu vou fazer uma cesárea de emergência. Mas se correr tudo bem, eu vou ter um parto natural ou um parto normal maravilhoso. E ela vai vir assim pros meus braços e vai ser o momento mais especial da minha vida. Porque eu já passei por isso e eu já sei o quão maravilhoso é você pegar o seu filho no colo. Tipo, é o seu bebê, sabe? Não tem...
não tem explicação, assim. É um momento que todos os dias eu sinto falta desse momento. O momento que eu peguei a Melanie, que ela veio pro meu colo, foi o momento mais especial da minha vida. E eu tô louca pra viver isso de novo. Sem medos, sabe? Tipo, dessa vez não tem medo. Claro, tem preocupação, porque tudo pode acontecer, mas não tô com medo, sabe? Não tô com medo do momento, eu sei que vai ser maravilhoso, eu sei que a Melanie vai estar super bem aqui em casa, apesar de ficar preocupada com ela. Ela vai estar bem, ela vai estar bem cuidada. Mas é isso, eu queria deixar aqui um recadinho pra você, mamãe, que tá prestes a ganhar seu bebê. Vai dar tudo certo, você é forte e você tem uma força dentro de você que você nem sabe. A gente nem sabe, gente, mas é algo assim que flui, que acontece, sabe? A gente fica com medo, a gente fica com medo do novo, né? Principalmente quando é a primeira vez. Ai, será que eu vou dar conta? Como será que é? Mas é um momento maravilhoso, então aproveita. Porque eu sinto falta do dia que a Melanie nasceu. Eu sinto tanta falta desse momento. Então aproveita o seu momento com o seu bebê. Aquele primeiro contato é maravilhoso. E eu desejo pra você uma boa hora. É assim que fala, né? Uma boa hora. E eu vou compartilhando aqui com vocês ao longo dos dias o que vai acontecendo aí pela frente, tá bom? Um beijo. Esse vídeo também deve ter ficado super longo. E eu vejo vocês no próximo vídeo. Não esquece de se inscrever aqui no canal se você ainda não é inscrito. E de deixar o seu like se você gostou.